Olha, se a filosofia pessimista está ficando fracassada no século XXI, então, eu acho que de uma certa forma a gente pode dizer que sim, na medida em que a gente vive num surto uh, do marketing como ontologia da realidade, como, como ciência primeira, portanto, todo mundo tem que se vender, inclusive do ponto de vista das mídias digitais, portanto, todo mundo tem que projetar uma imagem de legal. Né? E tem que agradar as pessoas, e você tem métricas muito precisas. E se não agradar as pessoas, então você vai para o saco, ou você é cancelado, ou simplesmente você não existe. Então, de repente, você fi, ficar falando, uh, dando uma de Schopenhauer por aí, né? uh, isso pode fazer com que uh, você fracasse no retorno do que você quer propor. Agora no sentido, então, tem uma certa histeria, uma certa mania, né, se a gente pensar na bipolaridade, sabe, maníaco-depressivo, acho que o século XXI ele ele tem prometido uma certa mania. Basta ver a empolgação que muita gente entrou com a pandemia, né? Uma empolgação bastante mórbida. Agora, por outro lado, acho que não, né? Eu acho que talvez a gente nunca tenha, nunca te, esteja afirmando cada vez mais o olhar Schopenhaueriano sobre o mundo, pessimista, só para citar como o primeiro filósofo. Que de certa forma rompeu sistematicamente com a ideia de uma, filo uma filosofia racional, positiva, uh, fincada na ideia de um ser humano são. Como vai dizer o próprio Thomas Mann, no seu Pensadores Modernos, Schopenhauer, ao lado do Freud, do Nietzsche e do Wagner, nesse livro, eh, o Schopenhauer teria inaugurado essa percepção do ser humano como um pouco doente, né? no sentido que nunca tem paz de espírito. Então, acho que, por outro lado, não, acho que a filosofia pessimista nunca esteve tão bem né? nunca esteve tão bem, porque parece que o mundo que a gente vive hoje foi previsto por todos aqueles filósofos. Que supõe que a natureza humana é meio louca, que a modernidade é um surto psicótico e que a gente não vê nenhuma saída em lugar nenhum.